Grande investigação sobre pedofilia na Igreja Católica, que fez com que o Vaticano reconhecesse pedofilia de sacerdotes pela primeira vez Aqui no, Brasil. no Brasil. É a primeira vez que isso acontece, isso, isso até que, é citado no. Isso no... que eu queria saber, como, como que chega para você isso? Você tem um cheiro da, do que está acontecendo e vai atrás, se aprofunda? Rogério, não há um único dia onde eu não receba pelo menos 10 denúncias. Ah, é? Da mais. Diver, diversa é, co, é, assim, qualidade, é, algumas consistentes, outras não. Eu até me sinto frustrado porque eu não consigo contemplar toda essa demanda. Por que, que isso acontece? Porque no nosso país as pessoas não confiam totalmente nas nossas instituições, é. o que é muito triste. Claro que tem aí grandes promotores, tem grandes juízes, jornalista não é juiz, jornalista não é promotor. Mas é muito comum é, a, a população procurar um jornalista para resolver déficits. De justiça. Nós somos um país profundamente injusto, principalmente se você é um, é um, é, é, sofre e padece da desigualdade social, desigualdade econômica. Né? É uma, uma história é muito porque, ampla essa. Mas pelo... eu sou muito procurado. Eu imagino. Então, né? todo, não há um dia onde eu não recebo. Se eu, se eu abrir para você as minhas redes sociais e for aqui no Instagram, você vai ver Mensagens. a quantidade, mensagem, mensagem, mensagem. E eu fico triste por causa disso, porque eu não consigo atender a toda essa demanda. E como você com Eu triagem. fico orgulhoso porque é. as pessoas confiam em mim. É. A triagem é pelo grau da importância, mas também muitas vezes eu estou no meio de uma matéria, Sim. não consigo dar atenção. E aquela denúncia que está chegando, ela depende de uma ação rápida e eu não consigo uh, atender a isso. É, é, é difícil isso, porque é. você tem que abrir mão de muita coisa que é muito importante. Eu sou muito grato pela confiança que as pessoas têm em mim e muito frustrado por não conseguir atender a tudo que a todos aqueles que me procuram. Esse da, da Igreja Católica os chegou atrás. Através de uma Chegou através de uma denúncia é, anônima, anônima de que havia, havia um abuso contra coroinhas na cidade de Arapiraca, é, no interior do estado de Alagoas. É, e me falaram, inclusive, da possibilidade de ter um vídeo. Eu fui para Arapiraca, é, descobri que esse vídeo de fato existia, mostrava ali um monsenhor, a figura mais poderosa da cidade, uma cidade de bom porte no interior de Alagoas, é, numa relação sexual com menor de idade. Ah, com a investigação nós descobrimos que essa relação sexual não era consentida é, e que havia também ali a confraria do silêncio ou seja a, a, a igreja local abafava, abafava o caso para que isso não fosse divulgado porque havia muita gente envolvida é essa que é a verdade então o, o grande, a grande dificuldade nessa história foi de fazer com que as pessoas tivessem a coragem de denunciar. E para mostrar que essa imagem, que era de um, de um coroinha, que passou a ser abusado desde 12, 13 anos, não era um fato isolado e que não se tratava de um ato sexual consentido Entendi. ato homossexual consentido que não, onde não caberia uh, nenhum tipo de, de reportagem porque uh, a, a gente não a gente não faz reportagem de sobre vida pessoal das pessoas Entendi. isso se tornou uh, vida pessoal de indivíduos uh, isso se tornou uma reportagem a partir do momento que a gente notou uh, que havia toda uma estrutura uh, destinada a abusar uh, de menores ganhando a confiança dessas pessoas Usando o poder da igreja local, e isso era feito de forma sistemática e com a complacência de boa parte da igreja. Claro que estamos falando de setores da igreja. É. A, a maioria da igreja não concorda com isso. O Papa atual é um Papa que tem feito um trabalho extraordinário. O Papa Francisco é. tem uma preocupação. E ele mudou a história da igreja, porque ele é uma pessoa de muita dignidade, muito corajoso, e ele, de fato, fez uma revolução. Isso daí. Mas na época em que a gente fez isso, não havia essa disposição. Uh, e eu lembro que no começo a gente sofreu ameaças, mas foram sete documentários uh, onde a gente foi evoluindo, as, uh, as vítimas começaram a ganhar confiança, depois do primeiro documentário, uh, ou a gente conseguiu registrar as várias ameaças, até uma matéria muito boa de ser assistida, porque ela mostra, a gente conseguia documentar uh, toda essa estrutura que, uh, que, que ameaçava uh, as vítimas, as vítimas foram se elas contassem a história e eles que sabendo que eu estava lá, elas seriam punidas drasticamente. Entendeu? E ao, ao, ao longo de sete grandes documentários, a gente conseguiu ouvir uma, uma infinidade de vítimas. É, e o resultado final foi que três monsenhores historicamente foram pela primeira vez condenados e é a primeira vez que isso aconteceu, é a, primeira a, primeira que Vaticano, que... a primeira vez que o Vaticano a primeira vez que o Vaticano já teve outros casos de punição mas foi a primeira vez que o Vaticano reconheceu casos de abusos de sacerdotes contra coroinhas no Brasil e essa foi uma uma, uma, uma um, um divisor de um divisor de águas essa história é, uma um, um, um meia culpa feito pelo próprio Vaticano foi muito significativo inclusive como ele é, é um capítulo repleto de detalhes é o mais longo inclusive isso tá. e quanto tempo você ficou chama-se chama-se uh, atrás do, do, é atrás do, é. Do altar. É. É.